adivinhar o seu futuro. Escolhe uma fruta que está aqui em cima. Agora você conta quantas letras tem o nome dessa fruta. Guarda esse número. Agora, na frente do número que você contou, tem o nome de um bicho. Conta quantas letras tem o nome desse bicho. Guarda esse número. Na frente do número, tem o estado para onde você vai nas próximas férias, que é... Quer saber como eu adivinhei? Coloque nos comentários o que você acha que aconteceu. A gente vai fixar o melhor comentário, fechou? Se você quiser escolher outra fruta lá no começo, esse desafio recomeça em 3, 2, 1.